Fala aí galera, Brutufera, que é o meu amigo, trazendo mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, mais um vídeo de Dragon Ball Z Dokkan Battle com Dokkan Awaken. Finalmente vou conseguir fazer o Dokkan Awaken nesse nesse Bills aqui, Bills Tech. Você precisa de 10 medalhas do sétimo universo do Deus da Destruição. É bem tranquilo de você pegar, ter o evento dele, né? Mas não é tão fácil fazer o evento. Vem o evento aí sempre, mas não é tão fácil de fazer. Mas é de boa que é só 10 medalhinhas aí para você fazer o Dokkan Awaken dele. E lembrando que se você não for inscrito, deixe o like e se inscreva no canal, botãozão vermelho embaixo do vídeo. E vamos lá, sem muita enrolação, para o vídeo não ficar longo. E vocês verem aqui ele com a cara de mal. Primeiramente ele tá com a boquinha aberta, depois ele fica com a cara de malvadão da Bolívia. Lá. Ó, ficou bonita a cartinha também, hein? TUR. Supertech. E show de bola, galera. Gostei. A arte é bem bonita, sim. Eles só poderiam dar um contraste melhor no personagem. Que o personagem fica meio que sem cor no fundo, assim, fica estranho. Deixa eu só dar mais um contraste, uma corzinha nele pra ficar mais destacado, tá ligado? Mas então é isso aí, pessoal. Espero ter curtido, espero ter gostado. Não esqueça de deixar o like, o favorito, se inscrever no canal. Um abraço e valeu!